aqui também, para a glória de Deus, terminamos o primeiro período de 40 dias e vamos em rumo ao segundo período. Vamos a 80 dias de oração, de jejuar, de santificar. Quem topa aí o convite de Deus? Quem está preparado para mais 40 dias de oração aí? Hã? Moisés fez. E nós vamos orar mais aí 40 dias concomitantes, sem parar. Depois de Moisés, aparece o termo 40 dias mais uma vez, né? 40 dias em Números 13. Números 13, né? Isso aqui é antes da terceiro jejum de Moisés. Números 13. Vamos lá? Gênesis, Êxodo, Levítico, Números. Números 13, versículo 25. Olha aí. Depois de espiarem a terra 40 dias, eles voltaram. Então, quando chegaram na divisa com a terra prometida, Deus orientou que escolhesse os principais de cada tribo e fossem espiar a terra. 12 homens foram espiar a terra e ficaram por lá 40 dias. Quando voltaram, voltaram com um cacho de uva gigantesca. Caleb e Josué, Josué e Caleb foram os únicos que se maravilharam e creram na promessa de Deus, que Deus daria a vitória, né? E 10 viram a maravilha, mas também viram os gigantes que estavam lá, né? E aí, meus irmãos, e aí eles esfriaram, derreteram a fé do povo. O povo acreditou nos 10 que viram os gigantes e não acreditou nos 2 que viram a maravilha da terra e confiaram que o Deus que tirou eles do Egito poderia dar a vitória para eles, né? Aí Deus deu a ordem, né? Para cada dia que vocês passaram espiando a terra, vai ser um ano no deserto. Quando a gente crê, o milagre é certo, mas quando a gente duvida, o sofrimento também é grande. Não porque Deus manda maldição, é porque ele simplesmente deixa de fazer o que ele haveria, o que ele tinha planejado de fazer na nossa vida, né? Então aí o povo, infelizmente sofreu 40 anos porque acreditaram em 10 que valorizaram o problema e não valorizaram a Deus. Então já fica aí a lição para você que está aí. Valorize Deus. Deus é maior que os seus problemas. Deus é maior que as suas dores. Deus é maior do que qualquer coisa que venha acontecer na sua vida. Amém? Outro que jejuou 40 dias, e mais uma vez aparece os 40 dias aqui, é agora em 1 Reis 19, o nosso querido profeta Elias. Ele também jejuou 40 dias e aparece também o número 40, né? 1 Reis 19, versículo 8. 1 Reis 19, versículo 8. Aí nos próximos dias seria legal que os irmãos preparassem aí papel e caneta para ir anotando o versículo, que não dá para esperar muito assim, porque o horário voa, né? Falta pouco para meia-noite. 1 Reis 19, versículo 8. Elias se levantou, comeu e bebeu, e a comida lhe deu força bastante para andar 40 dias e 40 noites até o Sinai, no Monte Sagrado. Ele andou 40 dias e 40 noites, chegou no Monte Sinai, em vez de dar glória a Deus, em vez de glorificar o Senhor, ele entrou na caverna, deu lugar para a depressão. Então é possível uma pessoa estar orando e desviar. Eu já vi isso. A irmã Maria do Carmo está anotando, né? Glória a Deus. Depois, irmão, esse vídeo pode ser revisto e vocês vão pausando, dá para pegar os, né? Quando eu começar a falar, é mais ou menos 10, 15 minutos, aí você consegue pegar tudo. Então, Elias jejuou 40 dias depois que ele comeu a refeição celestial lá que ele ganhou e entrou na caverna. Triste, depressivo, Deus teve que falar com ele, dar uma bronca nele lá. Ele só ficou eu, Senhor, não ficou mais ninguém. Aí Deus fala, como assim? Eu reservei 7.000 joelhos que não se dobraram a Baal, rapaz. Né? Aí ele conversou com Deus, saiu de lá da caverna,
ungiu o rei, ungiu o profeta no lugar dele e foi levado pelo redemoinho, né? Pela carruagem de fogo, o redemoinho levou ele vivo para a glória de Deus. Né? Então, mesmo orando e jejuando, a gente pode enfraquecer. Né? Então, tem que estar aí firme e forte. Vai vir fraqueza, mas você tem que estar atento ao chamado de Deus, Deus te despertando, Deus te agitando para você não desistir.